galera! Bom, vamos lá, né? Abri o tecladão do AliExpress, o TAC 75 HE da ACO. Vamos lá abrir com cuidado. Eu nem preciso. Essa faca tá ruim. Ai, ai. Olha ele aí, ó. Olha ele aí, ó. Vou fazer aqui mais umas incisões. Tá. Ô, faquinha ruim da porra. Bora. Vai pra lá. Olha aí, ó. TAC 75 HE da ACO. Olha que beleza, hein? Que beleza. Então vamos lá. A caixa meio merda, pra ser sincero. Não passa a vibe de um produto premium. Mas acho que essa não é a proposta, né? Afinal foi R$204 que eu paguei nesse cara aqui. Como que abre? Aqui, ó. Peraí, não tô sabendo abrir. Boa! Cara, que beleza! Uma capinha de plástico para proteger. Muito bom, plástico vagabundinho, mas cumpre a proposta. Aqui acho que vem os cabos, né? Será que é um mousepad? Vai ser pica, hein? E aqui tá o bichão. Vou tirar ele da espuma. Cara, essa espuma, que será que dá pra usar pra acústica dentro dele? Acho que não, né? Olha que lindo, cara. Puta que pariu, que coisa linda. Nossa. Tá aí, ó. Bom, aparentemente perfeitas condições. Vamos testar na máquina, né? Que beleza. Nossa. Puta merda, que macio, velho. Muito bom, velho. Muito bom, muito bom. Deixa eu ver se tem a pinça, né? Pra tirar uma keycap pra gente ver. Vamos ver os cabos aqui, né? Não está tudo certo. É isso. Bom, aqui o cabo dele não é tão grande quanto eu queria. Ah, ele é longo. Ah, eu ia falar que não é quanto eu imaginava, mas até que atendeu, né, as expectativas. Olha, o cabinho dourado, ó. Não sei se vai dar pra ver. Bacana, cara. Bem longo o cabo. Acho que nem vou precisar do extensor. Eu acho, vamos ver, né? Vou dobrar aqui o cabinho. Belo cabo, hein? Belo cabo, não. Gostei. Tá. E aqui o... proteger o cabo aqui. Não vou proteger porque eu já vou usar, né? Vou botar aqui dentro. Isso aqui... ai, como é que abre isso? Aí. Ótimo. Ótimo. Ué, caralho. Como é que usa isso? Caralho, não sei usar essa aqui. Porra, o que eu faço, velho? É assim que usa essa porra? Não é possível isso, não. Tá de brincadeira. Isso aqui não sai? Vou tirar uma que quebra aqui. Se eu conseguir, né? Não tô sabendo tirar, não. Perfeito. Cara, plástico bom, macio. Bem bom. Olha que switch bonito, hein? Vamos tentar retirá-lo aqui. Cara, não sei usar isso. Mano, que treco ruim da porra, velho.
Não consigo tirar o switch. Pronto, quebrou o bagulho, ó. Amassou a parada, velho. Ô, caralho. Pô. Ai. Pô, tava sendo burro, né? Aqui o switch. Que belo switch, hein? Cara, ele não, honestamente não parece estar lubrificado não, tá? Não me parece estar lubrificado. Bom, mas é isso, né? Cara, bem fácil de tirar e pôr o switch, viu? Legal, cara, legal, legal. Cadê que é? Ah, tá aqui. Maravilha. Vamos testar no PC, né? É isso.